máquinas de caçar carne fresca, senhor. Arriar todas, menos destras. Diminuir o vento. Sai as velas. Soltar os arpões. As we were fishing off Haysboro Light, when the wind blows, we'll all pull together. Ele está logo ali! Segurem-se! Ele vai caçar logo! Estamos indo para o gelo! Peguei ele! Temos ele! Já vê algo? Bombordo agora! Cai a corda! Vamos nós! Do bom gelo, capitão! A festa está ferida! Poxa, se libertou, senhor! Aguente firme! Vamos bater, capitão! Aguentai, homem! Muito bom! Preparai-vos todos! Gelo! Aguentai, homem! Muito bem, capitão!